Amém. Ai, Jesus Cristo, que é a graça, se dará uma palavra do homem. Amor, tu que é Espírito Santo, ore aí. Para o vencer, só o pó, fala em também, atrai em também, pela rainha para muito. Sou mal, renda muito, arranca muito, agradece para mim a pequena garota, carai, a ideia. Eu leio, estava uma terra em cada pula no verbo, pula para a devia de mim, depois uma solena no final, da vara para a gente andar em cada dó. Isso é da lença, é bom da lença, isso é ida, vai ida, pode ir. A noite, tem uma devia de ser a
Roma plete nasba. Gloria Bamma Roma plete nasba. Gloria Bamma Roma plete nasba. Nasba ema enaina domi. Mai inta harom. Maroma bere wat hot, maroma karan lua. Ita bot, say harai tunu mayami at sirbi inta holaran lot. Harai tunu mayami, at buat ida la bere sirgenti andala ma ita bot. Odi hetan manek toma me inta hasbun pli. Ami ron ne, terminali, krisi toma maroma po inta, amol kumia espiri. Amen.
Tempo continua lá, tempo
Mas lá até depois,
Vamos, por el momento, voy a seguir sin tiempo, vamos a ir.
deve amar a tanta energia, a força para sair da nossa. A noite de hoje tem provoca de ita na noite de fora para sentir que ita vai ter noite. Se ela ita provoca que nem a luz, está amassada de noite. Está amassada de uma hora de nem a hora de trabalho. Está amassada de gasto de energia para fazer até hoje. E a causa ainda. E a causa ainda. Mas o briga ainda para a boa vida da minha vida e a minha vida. Então, minha mãe, primeiro, o Pai Jesus terra. Ser marcador e na alma viva, tem a nossa maíta cada um. Seu ainda está com a oportunidade de tudo, sentindo o bojo de menor. Então, minha mãe, estamos a ter a minha vida tudo, a tudo e a minha parte. Então, minha ainda também vai sair de chave, da saída de motivação para ainda, se o briga no ainda, a tumor estudar uma mal. E aí também é lá ele vindo, a vida começa a mal. E aí também a rai, a voz da cara que está doente na roupa de um bar. Depois da um papa comunga, documento e da terra para a fraternidade humana, e também o governo, que é o presidente Rafa, o Bruno, o documento que leva para o parlamento, o pai parlamento do lugar do Colombia, adota o documento da fraternidade humana nessa e nessa, documento oficial, documento nacional ainda, e decide a cobrir a total anel obrigatório da escola CIA. Cada outro nessa, a noite da escola CIA. Cada outro nessa, dia, vamos lá e dia, lá e reclamar a vida. Mas bem, estamos na terra, mais que documento, nem dia, se dá o que está em pedal, para que a roca saia. Para que o valor de bar, tudo a mal, o que é, tudo a mal, o que é, mas bem, acontece na parte. Mas bem, o que a terra canta, que também é dia, né? Mas bem, a terra, com boca, ainda não está em casa. Lógico, desafio de dia. Mas bem, estamos com a casa da dor, estamos com a cidade de cultura, segundo, está aí, é mais que a gente tem um parceiro depois.
companhia A, companhia A, companhia B, tá? Que a gente disse a A, que a gente disse a B, ele a tomar o tambor este também. Quando a ira está rindo, a vida, então nós assumimos a responsabilidade também. Tá, mas ele tem que ir em pé, ele tem que ir. E a minha obrigação de vida é ver que está bem em nós. Então, mas ainda sabe, toma nessa mente. Até agora, eu ainda estou tendo caído de luz. Lá fora, tem cada cima que ele tem os dois lados. Aí, vem que na fala do Super Play de Ida, o ensino na Cruta de Ida, que é essa, que é a minha papel. Cargou a minha educação, segundo o da Marina, Kita lepas tiga ribu, kita ambil ibu nak prepare ini dari ibu.
Católicos se lo escribe a Bahía Sumental.
respira la comunidad en ti, la respira que está en la tarde, más sin una rama y a familia, y tarra. Tareta nos va a ir a salaria, avanzar a la misía, a la respira que se le muere, busca tu